Tô achando o senhor tão calmo hoje, tá tudo bem? Você dormiu bem essa noite? Você tem dormido bem, Gilberto? Dormi bem. Você dorme bem, tranquilo? A tua esposa me disse que você dorme com isso aqui, Gilberto. Fiquei chocada. Por quê? Controlar o horário, né? Até lá dormindo, você fica... Eu, hein? Isso é loucura, hein?